Olá, amiguinhos! Na aula anterior nós aprendemos a selecionar objetos na cena, não é isso? Agora nós vamos aprender a selecionar partes de um objeto na cena. E para fazer isso nós vamos mudar de modo. O Blender ele tem vários modos aqui que aos poucos nós vamos estudar, mas o que nós vamos tratar hoje é o modo Edit Mode, ok? Quando eu clico em Edit Mode, observe que o meu objeto mudou até de cor, ficou meio laranjado, né? Isso significa o quê? Que agora eu consigo selecionar pequenas partes do meu objeto para poder fazer edições. Por isso que é o modo de edição. Por exemplo, eu vou clicar numa das pontinhas aqui, ó. Tava todas as pontas selecionadas, agora eu cliquei, só ficou uma ponta selecionada. E agora eu posso fazer qualquer coisa com isso, tipo movimentar. Vou apertar o G. Veja. Ele movimenta e muda e cria um novo formato. Poderia pegar essa aqui agora. Eu estou usando o botão direito para selecionar, fazer uma brincadeira toda aqui para baixo. Enfim, você faz o que você quiser e transforma o seu objeto em outra coisa com a seleção dos chamados vértices, que são esses pinguinhos aqui. Vou clicar uns Ctrl Z aqui para voltar ao formato original. E agora eu vou explicar para vocês também que além dos vértices, que são esses pinguinhos, eu posso selecionar edges ou retas, linhas, que é esse comandinho aqui, ó. Eles chamam de edge em inglês, mas são as linhas. Tipo, se eu selecionar essa linha, por exemplo, e fazer o mesmo movimento, G, olha lá, já vai o movimento todinho junto, certo? Selecionar essa daqui, botão direito, sobe, desce, anda para o lado, faz o que você quiser, ou até rotaciona. Veja só que baguncinha que eu fiz com o objeto original, né? Então, selecionei um edge ou uma reta. Vamos voltar ao modelo original. Agora eu vou apresentar para você a seleção de faces aqui, ó. Clica aqui embaixo nesse ícone e a face agora aparece esses pontinhos. Então, quando eu seleciono aqui uma face, é o mesmo que selecionar quatro lados ou quatro linhas ou os quatro vértices. Porque esse objeto em particular, por ser um cubo, ele tem quatro vértices em cada ponta, né? Ou melhor, em cada face, e quatro linhas em cada face também, que são os edges, ok? Bom, ao selecionar uma face inteira e querer movimentar também, G, veja aí que faz. Ela sobe toda, vai para o lado, vai para qualquer lado, certo? Isso é o que acontece ao selecionar de faces. Bom, já deu para perceber que modelagem no Blender se faz com seleção de faces, edges e vértices. Ok? Os edges são as linhas, ok? Então, para nós aqui, aprendermos a manipular o Blender, é fundamental saber disso. Toda seleção no Blender, portanto, é feita com o botão direito do seu mouse, conforme está mostrando ali. Se quiser selecionar mais do que um, pode usar o B. E o que você tiver no seu ângulo de visão, ele consegue selecionar. Se você quiser selecionar o outro lado também, você viu que eu selecionei só o que estava no ângulo de visão, né? Vamos supor que fique mais ou menos assim, ó, a imagem. E aí, um A eu vou tirar toda a seleção, vou selecionar com o botão B tudo que eu quiser. Mesmo que eu marque bastante área assim, somente o que eu consigo enxergar é que foi selecionado, somente essa face. Mas o Blender tem um truquezinho para enxergar o fundo também. Então, se você vier aqui embaixo, tem um comandinho aqui, ó, que tira a limitação de visão. Então a visibilidade passa a enxergar o que tem lá no fundo. Se eu fizer o mesmo comando B agora, marcar, agora selecionei o cubo inteiro, certo? Então ele ficou meio transparente até, né? Dá para perceber. Então eu tenho visibilidade e sem visibilidade, certo? Isso aqui é muito útil também nas manipulações de objetos para formar modelos diferentes, né? Tanto quando você quer ou não quer visualizar o fundo para facilitar a seleção. Bom, a ideia nessa aula aqui era mostrar para vocês que
que, através da seleção de vértices, edges, ou as linhas retas, né, e as faces, você pode trocar o formato de um objeto original, ok? Este cubo, como vocês podem ver, se eu clicar aqui em vértices, ele é composto de 8 vértices, e você consegue ver isso aqui no cabeçalho do Blender, tá? São 8 vértices. Aqui no cabeçalho, não tá, tem um VE, dois pontos, né? Ele mostra que o total de vértices são 8. Se eu fizer B, selecionar esses dois vértices, ele vai mostrar dois vértices selecionados de um total de 8. Então, o objeto tem 8, mas ele mostra somente o que eu seleciono do lado de cá. 4 vértices selecionados de 8. Ok? Bem interessante, né? Bom, eu não falei desde o começo do curso, mas nós estamos usando o Blender na versão 2.61, conforme você pode ver aqui. Além dos vértices, ele sinaliza também os edges. Nós temos um total de 12 edges, ou 12 linhas retas para formar um cubo. Do total, eu peguei e selecionei apenas 4, ok? E faces, um cubo tem 6 faces, das quais completou apenas uma. Se eu tirar uma seleção, por exemplo, seguro B, eu vou dar uma dica aqui, com o mouse, o botão do meio do mouse, você marca assim, ó, e você tira a seleção, tá? Então, para selecionar, é o botão direito, botão esquerdo, porque o mouse, quando você quer selecionar mais do que um com o botão B, é o botão esquerdo mesmo do mouse. Quando você não quer selecionar apenas um, é o botão direito. Então, perceba que tem essas variações no Blender, né? Selecionar sem usar o B é o botão direito. Selecionar usando o B é o botão esquerdo. E quando você quiser selecionar em bloco, tem um botão C também. O C é uma seleção assim, ó. Você vai navegando, conforme você navega com o botão esquerdo apertado, ele vai pegando tudo que vem pela frente. Até para sair desse comando aqui, você precisa dar o ESC, senão ele continua selecionando. Então, você vê que seleção também tem essas opções assim, né? A, B, C. O A tira toda a seleção. O B, usando o botão esquerdo do mouse, faz a seleção de vértices, mantendo os anteriores, você vai selecionando mais, certo? O C, vou tirar com A, o C ele seleciona conforme você vai clicando, ó. Não precisa nem manter o mouse retido, você vai assim, é mais rápido, né? Vai selecionando. Agora, se você quiser ir de uma vez, você amplia assim, ó, o tamanho, né? Para ampliar, deixa eu só te explicar uma coisa, vou tirar a seleção. O C, ele tem um recurso que você faz o rolo mouse, ele vai ampliando o tamanho desse círculo e seleciona mais coisas uma vez só, com um clique único. Tá vendo? Se clicar o botão do meio, ele tira toda a seleção também. Ó. Botão esquerdo, botão do meio. Botão esquerdo, botão do meio. Certo? Nem sempre o gráfico ali embaixo do mouse mostra o que eu estou clicando, por isso eu estou narrando. Então, botão esquerdo seleciona tudo, botão do meio tira a seleção. Se eu diminuir o tamanho da bolinha, ele vai selecionar só o que está dentro do círculo. Então, botão esquerdo, botão do meio, tira a seleção. O botão do meio sempre vai valer para tirar a seleção, ao contrário do botão esquerdo que seleciona aqui, quando está nessa condição. Bom, vou dar um A, um ESC, um A para tirar a seleção. Parece um pouco confuso, mas o Blender tem esses detalhes, né, que auxiliam na modelagem, ok? Então aprenda bem esses comandos aí, você vai ficar um fera aí na modelagem em Blender. Um grande abraço e até a próxima.